YouTube, beleza? Vocês, aqui quem fala é o Marcelo, galera. Hoje estou trazendo mais vídeo aqui pra vocês. Pra quem não sabe, eu sou o Marcelo, o MHCD Produções, né? Enfim, e bom, hoje a gente vai jogar mais um pouco de Sonic 3 Knuckles. Aí você me pergunta, mas Marcelo, você já tinha acabado com essa série, né? Bom, eu joguei as fases do Sonic 3, não do Sonic Knuckles, não, ou seja, não zerei o jogo. Mas hoje eu vou zerar, jogar uma fase. Assim, a ideia aqui é jogar umas fases do Sonic Knuckles e Sonic 3, que eu já, né, que eu fui até lá última vez. Enfim, deixa aí seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho pra ter esse vídeo, galera. Dá uma força aí, falta 8 inscritos pra chegar a meta, né, que eu queria, né. Enfim, tomara que eu consiga. E bom, dá essa força aí. E bom, me ajudem a chegar a 15 inscritos, eu conto com a ajuda de vocês. Bom, vamos lá. Calma aí, galera, que eu vou cortar aqui, galera, já volto pra vocês. Galera, eu voltei pra vocês aqui. Bom, a gente vai aqui, né? E bom, galera, já volto pra vocês. Já volto, galera. Galera, eu voltei aqui. E bom, eu tô na Monster Hill aqui, né? E bom, vocês devem estar se perguntando, mas Marcelo, por que você vai jogar com o Tails? Bom, a ideia aqui, ó, na verdade, ó, eu sempre joguei com Sonic e Tails, né? E bom, nas fases do Sonic Knuckles, eu vou jogar com Tails. Tem vezes que eu vou jogar com Tails e tem vezes que eu vou jogar com o Knuckles, galera. Sim. E bom, pra quem não sabe quem é essa Hawkzinha aqui e qual é a vantagem dela, não, vantagem dele, até porque ele é homem, né, macho, mas ele é raposa, galera. Tá, enfim, é a habilidade de voar, só que esse voo é limitado, ou seja, ele acaba, entendeu? Tipo, acaba o rabinho, aí, enfim, vocês conhecem a história de Tails, né, a vantagem que o Tails tem, mas pra quem nunca jogou tão bem Sonic, né, enfim, eu tô, nossa, caramba. Mano, eu queria me vingar desse bicho. Esse bicho é muito chato, sério. Os bichos da Monster Hill são os mais chatos. Porque, olha isso, velho. Ah, velho, eu queria me vingar desse... Caraca, aqui tem uma vida, galera. Nossa, eu nunca sabia disso não, galera. Vocês sabiam disso? Eu pensei que era um anel gigante ali, ó. Mas, não. Era uma coisa... Ó. Tem essas partes aqui também, eu não gosto muito dessa fase. Na verdade eu gosto, mas tem alguns inimigos que é bem chatinho, inclusive da galinha. Eu não vou nesse stage, né? Bom, nesse stage que eu prefiro mais o da Mol. E eu sei que não é ele ainda. Isso porque, né, ele é branco. Tá, aqui tem um anel. Eu entro. Tá, vai, eu vou entrar. Ó, é o primeiro. Caramba. Velho, como assim? Tá, vou tentar pegar a primeira esmeralda, galera. Quem sabe se eu consigo. Eu vou terminar até o ato 2, galera. Tá bom, galera? Enfim, vou tentar aqui, concentração. Esse primeiro eu treinei bastante. Os Special Stages do Sonic 3, na minha opinião, é mais fácil que o do Sonic Knuckles. Porque o do Sonic Knuckles tem aquelas bolinhas amarelas que te jogam pra longe. Pra frente, na verdade, né? Nem é longe, é pra frente. Enfim, provavelmente eu vou conseguir, né? Pegar essa esmeralda aqui. Enfim, eu nunca consegui fazer perfect porque o Sonic fica muito rápido, cara. Bom, com facilidade eu acabei pegando aqui a primeira esmeralda. Enfim. Vamos lá, né? É uma surpresa. Enfim. Tá, vou ter que... Galera, nessa parte aqui, pra vocês subir, você tem que apertar pra baixo, galera.
Vai apertando, vai apertando, vai apertando. Tá, essa só foi minha dica mesmo, galera. Essa foi a dica. MHCD Produções também é cultura, galera. Tá, não é tão cultura, mas... Deixa eu me vingar de você, vai. Haha, colei até você. Se eu soubesse, eu ia colocar a música daquele... Mas eu não sei, infelizmente, né? Peraí. Mata essa... Nossa, que velho. Como assim? Um bicho meio esquisito, velho. Fih. Segundo ato, eu vou contar uma... Não. Tá, vai, não vou pausar o vídeo não, galera. Não vou pausar o vídeo não, porque... Eu quero que esse vídeo chegue a 15 minutos. Porque eu nunca fiz um vídeo tão longo assim. Eu queria aproveitar para fazer um pouquinho. Eita, peraí. Ele não é difícil. Ó, só ficar clicando nele. Clica nele, isso. Chefe não é difícil, galera, é sério. Tá, peraí. Vai, cai ali. Vai aqui. Pra lá. Pra lá. Pra lá. Pra lá. Ah, não deu pra pegar o monitor de anéis, galera. Infelizmente. Ok. Ok, né, galera? Galera, fala sério, o Tails não é fofo, galera. Eu acho que ele é mais fofo do que a Queen, galera, na minha opinião. Ele é bem mais fofo que a Queen, na minha opinião. Enfim, galera, como eu disse, quem é mais fofa? Fofo. Aliás, né? A Queen ou o Tails? Sei que vão falar que é a Queen, mas eu acho que o Tails é mais fofo. Tá, vai, a Queen também é fofa. Essa galinha, galera, apareceu um dos piores aqui, velho. É uma das piores fases por causa desses badniks. Sai daqui. Velho, essa galinha é idiota mesmo. Bem, galera. Vamos nessa parte de novo, né? Aqui, né? Toma! Vingança. Tá. Ó. Por isso que eu não gosto muito dessa fase. Na verdade, eu odeio mais a Mabel Garden, né? Mas... Porque a Mabel Garden, ela é muito chata. Fih. É difícil demais. Apesar de não ter partes aquáticas, mas... Eu acho que a Mabel Garden é pior. Do Sonic 3, normal. Fih. Caraca, velocidade tanto. Ó, apesar de eu não gostar muito dessa fase aqui, tem muita velocidade, hein? Fih. Nossa, eu acho que ali tem... Ó, ali tem cara de ter um... Olha, ó. Falei pra vocês, galera. Falei, ó. Olha só que delícia. Special Stage. Prefiro mais o Special Stage do Sonic 2, mas... Esse aqui também é bom até. Ah, tudo bem que é um pouquinho psicodélico, igual... Aquele do Sonic 1, né? Que é psicodélico. Negócio rodando um mal aleatório, tipo, what the fuck, né? Acho que eu sou capaz, galera, de pegar a segunda esmeralda, será? Tá, eu acho que tem bolinha azul pra cá, não é? É, tem bolinha azul aqui mesmo. Não vou pegar esses anéis, né? Porque, né, preciso só pra fazer perfect, mas eu não quero fazer perfect. Ai, tudo bom, ok. Eu acho que dá, hein, galera. Dá, vai dar. E não é que vai dar mesmo? E não é que sextou? E não é que sextou, meu boy? Aí, galera. Sextou, meu boy. Muito bem. Muito bem. Muito bem. Sério. Ok, né?
Tá de novo. Muito fácil, galera. Fih. Tá, eu vou ter que vir aqui, né? Sim. Vou dar umas partezinhas, tá, gente? Pra esse vídeo não ficar tão longo, até porque tá uns 10 minutos agora. Enfim, eu volto pra vocês, galera. Galera, voltei aqui. E bom, vamos lá, galera. Vamos enfrentar o chefe. Vamos enfrentar o chefe. Aliás, galera, uma curiosidade. Sonic Advance 2. Vocês sabiam que todos os chefes do Sonic Advance 2 foram baseados nos chefes do Sonic Knuckles? Vocês já sabiam disso, galera? O Gameplay também disse isso, mas, né? Ai, caramba! Tá, só de que eu tô com Deus. Agora eu tô com uma vida, galera. Me ajudem. Véi, será que eu vou conseguir? Então eu confio, acho que não, né? Nossa, se eu tivesse Hyper ou Super Sonic, teria muito overpower, cara. Ai, caramba. Ah, velho, eu perdi meus anéis. Ixi, agora fudeu, velho. Tá, velho. Eu preciso tomar muito cuidado, galera. Galera. Ai, ai. Ai, caramba. Ai, meu Deus, eu preciso tomar cuidado. Tá, vou dar um save aqui. Gostoso. Que save gostoso, menino. Vai, chora mais, menininho. Chora mais. Samara do Samara. Que. Aí, galera, conseguimos. Conseguimos derrotar o chefe. E bom, a próxima fase que vai ser a Flying Battle, né? Vai ser com Knuckles. Só que vai ser no próximo vídeo, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Me ajude a chegar a 15 inscritos. Se inscreva no canal, ative o sininho. E é nóis. Tchau, galera.